Fala aí pessoal, aqui fala o Rodrigo e vamos para Ceará em Iguatu. É a semifinal do Campeonato Cearense 2023, jogo de volta. Quem vai à grande decisão? No jogo de ida, Ceará e Iguatu ficaram em 1-1. Se persistir o empate, é decisão nos pênaltis. Lembrando que na outra semifinal teremos o confronto entre Fortaleza e Ferroviário. E é isso aí pessoal, e o Ceará já saiu jogando, vamos lá, bola rolando, início de partida. Você ligado aqui no canal Rodrigo M18, se não for inscrito, seja bem-vindo, inscreva agora para curtir e acompanhar todas as emoções do Campeonato Cearense. Vamos ver quem vai ser o grande finalista. Será que já está classificado na Copa do Nordeste? Na próxima quarta-feira aí teremos a última rodada da primeira fase. Também está classificado na Copa do Brasil. Também terá sorteio aí para definir os confrontos. Vamos ver essa escapada, bela bola na frente. Vitor Gabriel dominou, escapou, tentou cruzamento. Arthur, saiu o gol! Gol! Do Ceará! Para fazer o primeiro. Uma jogada rápida na movimentação. Cruzamento veio. E o Arthur aparecendo ali com um elemento surpresa. Para antecipar para a marcação e mandar para o fundo do gol. E é isso aí pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem Ceará 1, Iguatu 0. É o Iguatu querendo fazer história, querendo uma vaga na próxima Copa do Nordeste. Lembrando que o Ceará tem direito a 3 vagas, né? O estado, o campeonato cearense. Tem direito a 3 vagas. Olha o Richardson devolveu o Luvanor na movimentação. Luvanor bateu pro gol! Gol! Do Ceará! Para fazer o segundo. O Ceará literalmente partindo para cima em busca do resultado. Aí a ótima finalização. E é isso aí pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem Ceará 2, Iguatu 0. É, vamos ver a postura da equipe do Iguatu que parece que sentiu os gols. Mas tem muita bola para rolar. Lembrando que ainda estamos no primeiro tempo. Aí a pressão, deu certo, Luiz Otávio abriu bela bola para Vitor Gabriel. Tem a movimentação de Guilherme Castilho, bola para ele. Ele segurou, avançou, devolveu para Vitor Gabriel, vai bater para o gol! Gol! Do Ceará! Para fazer o terceiro! O Ceará literalmente partindo para o ataque. Aí a ótima troca de passes, a zaga do Iguatu não sabia quem marcar. E é isso aí pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem Ceará 3, Iguatu 0. É, vamos ver aí a postura do Iguatu que vai se complicando, né? O Ceará que fez um jogo bem truncado na primeira partida, acabou ficando ali no 1-1. O gol do Iguatu foi tipo uma bike sentada que o jogador fez e conseguiu dar uma levantadinha na bola e bateu bonito. Olha o cruzamento na trave. Corta a zaga do jeito que dá. Se segura a equipe do Iguatu para não virar goleada no primeiro tempo. É o Luiz Soares. Segura, tem a marcação em cima. Abriu para Thalisson. Vem trabalhando o Iguatu de pé em pé. Jogada aqui pela esquerda. Gravou firme por aqui Arthur. E tenta avançar o passe na frente. Intercepta bem para Liguídio. É reta final de primeiro tempo, por enquanto 3-0 para o Vozão. Thalisson segurou, tocou para Morales, bela bola para Calisto. Jogada lá pela direita, ele segura, protege, deu o giro, tem a marcação em cima. Mandou ali na meia, corta a equipe do Ceará e a arbitragem aponta a final. É isso aí galera, final de primeiro tempo por enquanto, Ceará 3, Iguatu 0. E é isso aí pessoal, e o Iguatu já saiu jogando, vamos lá, bola rolando, início de segundo tempo. É o Iguatu que tem que vir pra cima.
tem que buscar essa diferença, pelo menos um 3x3 para levar para os pênaltis. É difícil? É muito difícil. Mas no futebol nada é impossível. Vem Calisto aqui pela direita. Tem o William Formiga na marcação. Tocou na meia, na movimentação. Procura espaço, Pedrinho. Pedrinho dominou, limpou bem o primeiro. Arriscou pro gol. Bola desvia no meio do caminho. E é escanteio. Escanteio pro Iguatu lá pela esquerda. Vem Morales na cobrança. Mandou essa bola lá dentro. Pedrinho. Chegou fechando. Bola passa por cima do gol e apenas tiro de meta. É o Iguatu que acredita, que vem atrás do resultado. Aí o Richard sai jogando com o Kaique. O Ceará valoriza essa posse de bola e tenta a ligação direta. Luvanor ajeitou para Janderson, trava firme para Liguídio. Vem na movimentação, toque na meia, Pedrinho segurou. Ele que é o armador desse time e vem distribuindo essa bola. Intercepta para ali a marcação. Thalisson tocou para Morales. Ela, a bola aqui na direita para Calisto. Quem sabe agora para fazer o primeiro. Calisto segura, espera a chegada dos companheiros. Toca na meia. Segurou, tá difícil. Achou o Pedrinho. Bela bola pro gol. Trava firme por ali a defesa do Ceará. Arthur faz a ligação lá na frente. Max ajeitou para Guidio. Reginaldo domina aqui pela direita. Vem avançando. Tocou para Calisto. Na movimentação, Morales segurou, tocou para Pedrinho. Olha a opção lá na esquerda, bela bola para chegada. Segurou, deu giro. O passe na meia para Pedrinho, girou, bateu pro gol. Trava firme para ali a marcação e sai jogando a equipe do Ceará. Já estamos com 72 minutos, o Ceará vai conseguindo manter a diferença no placar. Vai conseguindo encaminhar a sua vaga mais uma final do Campeonato Cearense. Vem trabalhando, Dedeco tocou para Thalisson na movimentação, tem opção pela meia. Abriu bela bola para Morales, vem descendo bem o Iguatu, abriu Luiz Soares para Calisto e vem descendo na movimentação. William Formiga está por ali, o toque na meia, segurou, procura espaço, tá difícil. Dedeco segurou, abriu bela bola para Pedrinho, o passe na movimentação. Pedrinho pediu de volta a linha de fundo, veio o cruzamento, trava firme ali a defesa. Olha o vacilo do Ceará, sobrou para fazer o primeiro, corta a zaga, perfeito Luiz Otávio. 86 minutos é reta final de partida. A torcida do Vozão faz a festa aqui no Castelão. Castelão que no começo do ano ficou um tempo fechado por conta de reformas aí. Aí o lançamento lá na frente, tentou ajeitar. Calisto perdeu ali na meia, tenta o último lance a equipe do Iguatu, a bola lá na esquerda. Vem descendo na movimentação e arbitragem aponta final. É isso aí, galera, final de partida. Ceará 3, Iguatu 0. E o Ceará está na final do Campeonato Cearense 2023. Bora acompanhar aí, galera, quem será o outro finalista. Lembrando que amanhã teremos Fortaleza e Ferroviário para você curtir e acompanhar aqui no canal. Fechou? Tamo junto, um forte abraço. Canal Rodrigo Ives 8 aqui. O melhor time é o seu.